Fala aí galera, mais um vídeo. Aqui quem fala é Everton Pé, junto com o Trafic, que é um jogo muito bom. Eu já desbloqueei quantas motos? Uma, duas, três, galera. E é o tantão de dinheiro que eu tô, mas eu não tô com dinheiro infinito. Quem tá com dinheiro infinito é o meu primo, que é Isael que Oliveira. Passe lá, se inscreva no canal lá, que ajuda muito o canal dele. Também se inscreva no meu, que é muito importante. Deixa o seu like e vamos lá pro vídeo. Galera, hoje eu só vou te mostrar, é assim, ó. Eu tô no pico do cabo desenrolado, que é dando grau. Aí eu vou lá, dando grau. Vou baixar o volume, pessoal. Aí você vai lá, você vai aqui, ó, vai dar uma acelerada aqui, ó. Ó, agora já é o pico do cabo desenrolado, ó. Aí, ó. Ó, galera. Boa, galera. Galera, você me ajudaram a empinar. Uhul, galera. Mano, se você se inscrever lá no canal também do meu irmão, que não sei mais, velho. Mano, no último vídeo eu não tinha gravado e tal, aí falou tal e tal, aí falaram, sei e tal, aí bora, fui-se embora, bora fazer missão, bora, fui galera, vou fazer missão, ó, vai, eita, pega. Eita, pega. Tá se derrubando. Ele se derruba. E ele vai no pico do cabo desenrolado, velho. Vai no pico do cabo desenrolado, velho. Eita, pega. Acabando o tempo. Eita, pega. Velho, eu bato muito nesse jogo. No pico do cabo desenrolado, ó. No pico. Só no pico do cabo desenrolado, velho. Eita, pega. Corre. Mano, ontem eu passei de nível. Eu tava no nível 7. Eu passei pro nível 8. Velho, eu consegui a empinada. Eu fico doido, boy. Velho, fico doido. Pô, bora ver aqui. Vamos lá. Eu já consegui esses 100 reais. Não sei. Pronto. Eu já consegui essa moto também. Essa aqui e essa aqui. Mano, eu acho que eu tenho que dar uma melhorada nela, mas eu não vou dar uma melhorada. Eu vou melhorar essa daqui, que é pra ela ficar mais boa, velho. Quando eu comprar ela, velho, eu fico maluco. Velho, vamos fazer missão. Bora. Galera, se vocês gostam desse vídeo de Trafic Rider, deixa o seu like. Vamos estourar o botão do like. Sério, vamos estourar o botão do like. Vai lá. Pico do cabo desenrolado. Não, vou. No pico. Eita, pega.
Eita, pega. Eita, pega. No pique do cabo desenrolado, ó. Eita, pega. A mulher, bebê. Fervi. Se fervi, fervi. Tô fervido. Barriga de favela. A maconha, mortadela, velho. É muito engraçado. Vai. No pico do cabo desenrolado. Eita, pega, velho. Mano, bora passar de nível. Velho. Se vocês já ajudarem o canal, velho, eu também vou instaurar o botão do like aí no seu canal, velho. Que é muito. Eu gosto muito de ajudar os canais de vocês. Que vocês são muito importantes. Que vocês são fodas. Vocês são foda, então bora lá. Bora. No pico. Véi, quase que eu morro, velho. Quase que eu morro, mas eu vou morrer daqui a pouco. Eu passo de nível daqui a pouco. Eita, pega! No pico do cabo desenrolado, velho. Olha. Véi, tu tá maluco? Velho, eu não tô conseguindo essa daqui. Que é muito. É de noite e gasto o tempo todinho. Por enquanto que eu tô passando de nível, eu salvo nessa. Pra eu passar de nível login. No pico do cabo desenrolado. Galera, eu vou parar o vídeo. Galera, se você gostou, deixa o seu like. Tchau, fui!